Flow Games, onde você encontra tudo em jogos e acessórios, pré-vendas e o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta. E hoje, galera, trazendo pra vocês um mata-mata em equipe extremo, cara. E olha lá, galera, Black Ops 3 no canal, cara. Há muito tempo que a galera vem pedindo, Metralha, traz um Black Ops 3, cara. Mas, ó, espero que vocês não fiquem chateados com o jeito que eu jogo, porque o jogo é uma merda, cara. Eu não sei jogar, tá ligado? Eu não sei jogar isso aqui. Vou baixar um pouquinho o som aqui, que tá um pouquinho alto, tá ligado? Vamos ver o que eu consigo fazer aqui nesse gameplay, tá ligado? Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui nesse gameplay. Porque, mano, o bagulho vai ser foda, cara. Vamos ver aqui o que pega. Não tem ninguém ali. Cara. Ah, mano, já cheguei morrendo, irmão. Já cheguei morrendo. Tamo ali, galera, com um ping na média de 17 milissegundos. Aí o bagulho tá chique, tá show. O bagulho tá foda, tá fluindo, cara. A internet aqui tá... Ah, mano. Ixi, velho. Começou assim, cara. Começou morrendo assim. Já é a situação de ficar meio cabreiro, tá ligado? Já é a situação de ficar meio cabreiro, porque é o seguinte, estamos sem mapa, estamos sem nada, estamos jogando no extremo. Eu quero ver se eu consigo matar pelo menos um, cara. Aí, matei um. Tem mapa ali. Tá vindo a galera? Cadê? Opa! Começamos a fazer a limpa. Ah, mano, com nós é assim, olha lá, o respawn mudou, vamos pra lá. Respawn mudou, vamos pra lá. Cara. Mano, eu tô de olho no mapa. Ah, mano, eu tinha mirado, eu tinha feito certinho. Eu tinha feito tudo certinho. A única coisa que eu fiz de errado foi morrer, irmão. Tá ligado? Vamos lá. Será que vai ter cara aqui? Aquele mesmo cara vai estar aqui, cara. Tô quase tendo certeza, irmão. Guardião despachado. Vamos lá. Cara, é agora. Nossa, mano, quase. Matei parceiro aqui, tá ligado? Bagulho aqui é um jogo de paciência, tá ligado? Porque a gente tem que ter paciência quando a gente morre e quando a gente mata, tá ligado? Tá ligado, cara? Vamos lá. Ai, caraca, velho. Não vi o cara ali, mano. Ah, mano, você não tá ligado. Tem uma comé aqui, vamos jogar comé pra tu quanto é lado aí. Tá ligado? Vamos jogar comé, vamos fazer igual o cara, jogar pro alto aí. Onde é que cair, caiu. Vamos jogar a comé, aleluia. Tem ninguém aqui, mano. Toma, no pé da orelha. Mas busca assim mesmo, tá ligado? Tem um pessoal... Opa! Tamo aí, tamo junto aí. Tamo matando geral, tá ligado? Com nós é assim, cara. Ah, mano, fui olhar no minimapa e acabei... Ô, louco, irmão, não mata eu não, tio. Não mata eu não, que você não tá ligado. Assim. Galera, é o seguinte, não se esqueça de deixar aquele likezinho maroto, aquele favorito, se inscrever no canal do Metralha, tamo junto, que é nice, mano. Vamos lá, vamos ver se a gente... Eu fui arrastando o David. Aí, morreu o parceiro. O parceiro foi numa sede de matar eu, cara. Isso que eu acho gostoso, tá ligado? Porque... Parceiro. Caralho, mano. Que é aquilo, irmão? Aquilo... Ah, tá. É uma torrent. O cara colocou uma torrent lá em cima, irmão. Ainda bem que ele colocou lá em cima. Imagina se ele colocasse lá em cima, lá embaixo. Vamos lá, galera. Vamos tentar fazer alguma coisa aqui que o bagulho é outro. Tamo junto aqui. Ai. Errei todos os tiros, cara. Desenhei. Ah, mano, olha só que coisa linda, irmão. Você notou mais ou menos aí a situação que eu fiz, cara. Eu desenhei o cara, eu fiz de tudo. Opa, no pé da orelha. Ah, mano, veio o outro. O mesmo cara que me matou, matou de novo e mata e vai continuar matando. Aê, ó, mano. Mas é assim. Vamos lá. Cara, essa arma é muito boa, cara, que eu tô usando, mano. Essa arma aqui foi dica do Hankook. O Hankook sempre dando umas dicas boas pra gente, tá ligado?
Mano. Caraca, velho. Eu achei que tinha alguém atrás de mim. Eu tô com a cumeia liberada, mano. Ah, mano. Mesmo... Ah, esse Scorpion 66, não sei das contas do caramba. Ele me matou umas par de vezes. Já não tô gostando da ideia. Galera, é o seguinte. Lembrando que o Tio Metralha não é jogador de FPS. Mas eu gosto de arranhar, cara. Tá ligado? Eu gosto de dar uma arranhadinha. Ó aí, ó. Toma no pé da orelha. Morreu, vagabundo. Vai, vai. No pé do zóio, Metralha. No pé do zóio. Vamos lá jogar uma comeinha lá. Jogar tudo ali, mano. Vamos ver o que que pega. Não vai matar ou não, parceiro? Eu vi um pezinho vermelho correndo aqui. Ah, mano! Parceiro me matou, tio. Parceiro me matou, cara. Não, isso que é complicado no extremo, irmão. Nossa, mano, se você cai mal um pouquinho pro lado, você morre. Não dá nem nega. Tu ia morrer, maledito mezenga. Caraca, velho. Vamos lá, vamos tentar fazer alguma coisa aqui, que eu não tô fazendo é nada. Eu tô morrendo, cara. Só tô morrendo. Mano, mas também, quanto tempo faz, galera, que eu não jogo um FPS pra tá trazendo aí no canal? Cara, faz muito tempo. O pessoal tava pedindo pra mim. É, Metralha, traz um pouquinho aí de FPS pra nós. Traz um pouquinho de qualquer coisa aí pra nós ver uns tiros, tá ligado? Pra nós ver alguma coisa diferente. Pra não ver só arc. Então eu trouxe um. Nossa, mano. Olha os caras lá. Olha, aí atrás. Atrás, mano. Eu vi no mapa, cara. Eu vi no mapa e tô negativo. Coisa linda. Apesar que eu não tô tão negativo, cara. O cara quer correr com as mãos ali. E matar no quê? No soco? No grito? Vai matar no grito, cara, mesmo? É assim que funciona? O cara fica nervoso e mata no grito? Cara, nossa, mano. Será que vai sair alguém atrás de mim ali, da água ali, na renascida da cinza, cara? Vamos lá, irmão. Nossa, o time inteiro nosso nasceu aqui, mano. Quando você menos espera, você é surpreendido com um tiro no pé da orelha, mano. Opa, aí sim, irmão. Aí sim, irmão. Não fui eu que matei. Foi o Marcos Voskivski. Eu pensei que tinha sido eu, cara. Ah, mano. Foi esse maluco aí que matou. Deu a última kill, tá ligado? Olha lá. Até eu matava. Até eu. Ó, tiro no furingo. Tiro no furingo. Mas, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar aquele likezinho maroto, aquele favorito. Se inscrever no canal do Tio Metralha. Tamo junto, cara. Será que eu fiquei entre os primeiros aí? Entre os primeiros? Fiquei? Ah, não fiquei, cara. Eu sou muito ruim de serviço. Olha lá, eu não fiquei. Mas tamo junto. Olha, olha. É, por essa bichona, irmão. Ai, coisa linda. Ainda rebola, ainda lá. Ah, mano, para com isso, vai. Valeu. Metralha Gamer com mais um vídeo pra vocês. E é nóis.